Olá meus amigos, pequeno vídeo aqui, não tinha mais fazido vídeo e postar um vídeo aqui pequenininho no canal. Meus amigos, eu fiz essa caixinha de som aqui, isso aqui é de TV, né, TV de tubo. Aqui exatamente é aquelas TV de 29 polegadas, né. Então o cliente mandou que eu colocar essa placazinha aqui, né. Essa placazinha de caixinha, aquelas caixinhas maior, né. Aí ó, que é o teclazinho do botão, né, com chave, que é a placazinha, né, onde e o acesso de carregamento, de carta memória, do pendrive, né, do microfone. Então agora ele queria que ele colocasse a bateria, né. E aí a bateria eu tenho um aqui, eu vou colocar nessa caixinha de som aqui. Deixa eu estar conectando aqui, né, porque vocês vão ver que ela é ligada. Deixa eu estar ligando aqui. Aí Bluetooth. Waiting for pairing. tá aí.